thank you Vamos continuar então? Nós vimos a árvore sefirotal e a gente já viu o processo de nós sairmos do reino. O que, que significa reino? Significa a evolução, onde nós estamos no momento atual evoluindo. Para sair do reino e chegar no caminho que é mais fácil de se conectar com todo o resto da Kabbalah, nós temos que buscar a honra, temos que buscar a vitória. Mas o mais certo é a gente entrar primeiro no fundamento. O que, que é fundamento? É ter as bases, é entrar nos mundos interiores, é entrar na introspecção, na nossa alma, ou seja, nos nossos valores, e depois que eu tenho fundamento, aí eu tenho um alicerce, eu tenho uma base que vai me levar com mais facilidade para atingir todas as sefirotes. O certo mesmo é a gente ter uma base, essa base a gente consegue entrando numa escola de iniciação, no processo de busca, ou então buscando os mistérios maiores. E daí a gente tem que trabalhar a honra e a vitória, e depois de Tiferet, a geburá a justiça, Chesed, a misericórdia e daí ir para a frente. Aí tem um caminho. Vocês entenderam esse processo? Você pode buscar, mas note bem, se você buscar a vitória, você vai descer, você vai voltar? Pela lógica, para você não voltar, é você ir para frente. O certo mesmo, indo para a frente, é você buscar o fundamento. Se bem que você pode sair direto, mas depois, se você tiver o fundamento, você tem mais chance de adquirir a honra e de adquirir a vitória. É bem mais lógico. Porque é, a cabala é a coisa mais lógica que existe. Você tem que usar lógica. Agora, se eu for direto para a honra, sem fundamento, eu vou demorar muito para achar essa honra. Entender o que é honra, valorizar o que é honra, isso é óbvio. Se eu não tiver fundamento, vai ser difícil eu chegar numa vitória. Porque eu não tenho as bases que vão me dar sustentáculo para a própria vitória. O fundamento seria o primeiro. A sequência lógica seria sair de Malkuth o Louco, trabalhar o fundamento que é o seu interior, seus mundos internos, tanto os meus como os da terra, e daí buscar a honra e a vitória, a beleza, a justiça e a misericórdia e atingir inteligência, mar e keter. Algumas pessoas que já estudaram Kabbalah disseram que aqui no meio existe Plutão. Né? Plutão representa o nosso opositor. Não existe na Kabbalah isso daí. É colocado. A Kabbalah não tem essa figura, esta sefirota. Só tem essas dez mesmo. Agora colocar uma a mais pessoal fala Daut, ou Dati, vários nomes, mas isso não importa, isso não é da estrutura da Kabbalah. Agora, o que que é Dati? Dati não está aqui, onde eu estou mostrando, onde eles mostram. Todo mundo mostra aí, que alguém começou, todo mundo seguiu. Dati está no fundamento, porque é dentro do fundamento. Por isso que não aparece na Kabbalah tradicional. Isso não quer dizer que essa figura está totalmente errada, porque ele existe, essa oposição, mas não como uma sefira ou sefirote independente. Ela está dentro, está no fundamento. Ou seja, quem é Plutão? Vocês conhecem Namitu a história de Plutão? Plutão é um ser terrível, porque Zeus é a terceira geração. A segunda geração foi Croniheia. E Croniheia eram sexto titãs. Existem os titãs e as titanidas, que são os deuses e as deusas, dentro da mitologia, que a mitologia está aqui dentro. Por isso que eu vou explicar onde está Plutão. As titânidas, ou titanidas, e os titãs eram seis. E o último era Crono. E a contraparte das titânidas era Reia. que fez Crono? Ele pegou e fez uma foice de sílix e chegou para Saturno, que é a primeira geração, Crono passou a ser a segunda e castrou Urano. Urano fecundava a e, da fecundação de Urano, que é céu, fecundando a terra, tinha a criação. E a criação começou com os grandes monstros da mitologia. Todos os monstros eram engolidos pela esposa de Saturno, que representa Urano e que engoliu seus filhos. Geia paria os filhos e ela engolia automaticamente ela pariu os cíclopes, os grandes seres, os gigantes. ela engolia, ela pariu os que tinham sem cabeça, sem braços, os hecatônqueros. e comia porque existia uma profecia que algum dos filhos de Saturno iria tomar o lugar dele. ele obrigava que Géia comia os seus filhos. comer os seus filhos na mitologia significa mandar para Iesóde, que é o fundamento que seus mundos internos. mas um deles quando estava lá, Géia, ela estava tão cansada de gerar filhos, engolir seus próprios filhos para os mundos interiores, ou seja, enfiar em exode, que ela se encheu. Ela liberou, pediu ajuda para liberar o sexto filho, que era Crono. E junto com ele, veio a Titânida. Ele era um titã. Veio Reia E eles se liberaram. Estando na terra, na manifestação, como filhos, que fugiram de serem engolidos pela mãe, eles fizeram uma guerra dos céus, guerra da terra, e lutaram contra os seus opositores, que eram os filhos de Urano, todos os deuses. E ele fez uma foice de sílices, castrou Urano, e Urano sendo castrado, daquele sangue jorrando com esperma, nasceram as ninfas, as nereades, nascerem todos esses seres dos mares, da terra, dos lagos, e também nasceu Afrodite, a deusa do amor. Aí nasce o amor, que o amor vem da castração de Urano e de Geia. Como Urano foi castrado, ele não tinha mais condições de ser pai, de gerar filhos. Ele ficou castrado. Geia foi substituída por Reia. Aí vem a Mater Reia, que é uma titã, e ele, Crono, que é Saturno, substituiu a Urano, que é céu na mitologia. Geia é terra. O céu e a terra deu origem à criação. Aí a criação passou na mão de outros donos, que foi Saturno, que é o tempo, que é Crono, e junto com Reia. A Mater Reia, a Matéria. E daí começou a gerar filhos e filhas. Mas como existia a mesma profecia que um filho destronaria, ele comia seus filhos. Não acreditou na mulher porque a mulher já aprontou. A mãe dele aprontou. Ela traiu o marido que jogou um filho para fora. Dos mundos interiores, o desódio. O que, que ele faz? Ele gravidava réia, crono. E quando nascia, ele falava traz para mim que eu engulo. Eu vou engolir, vai ficar dentro de mim. Ele jogava para dentro de urano. Até que ela também se encheu. Caramba, eu fico grávida. Todos os que nascem, e ele me engole. Aí quando ela estava grávida, grávida de Zeus, ela fugiu, foi para o um monte Égion e aí ela deu luz a Zeus, colocou nas entranhas desse monte de Égion os curetes, que são seres meio bichos e meio homens, que são faunos pegaram Zeus, levaram para exode que são os mundos internos e lá Zeus foi criado. Como ele não tinha mãe, ele foi amamentado por uma cabra, que é o símbolo de Exode, que é o símbolo dos mundos internos, que é a cabra. Ele brincava muito com aquela cabra muito forte, que era filho de Deuses, ele tinha todo o poder de crono, é muito forte. E tomando leite de cabra, ele brincava com a cabra, chamava a Amalteia, na mitologia nórdica é a e ele quebrou o chifre dela, Ela virou unicórnio. Aí nasce o unicórnio, que é uma cabra com um chifre só. E aquele poder que ficou na mão dele é o poder do unicórnio. Ele tem um poder, que é a cornucópia. O Silvio Santos hoje é a cornucópia no baú da felicidade, que é o símbolo da riqueza, símbolo do poder, porque o chifre da cabra é oco, e ele quebra muito fácil principalmente por quem é forte. A cabra passou a ser a mãe dele, ele usava a cabra que dava imortalidade, não penetravam flechas, depois ele transformou a mãe dele numa constelação que é a constelação da Capri, é o cabra não, que está no céu. Zeus ficou adulto, ficou forte, e aí aparece essa figura que a gente chama Tifão, que é o Plutão, que é o rei dos infernos, rei dos inférios. Inférios é o fundamento, o chão, é lá para baixo. Por isso que eu digo que Plutão está em Exode e não está lá fora, lá em cima. Lá em cima são os deuses, não está Plutão. Plutão está dentro da Terra. E aí acontece aquela luta terrível que chega o um momento que Zeus, ajudado pelos Cíclopes, porque ele libertou todos os cíclopes, e os cíclopes deram de presente o trovão e o raio para ele. E aí foi uma luta terrível. Quando Zeus vai enfrentar o Tifão, que é o Plutão, ele encontra o bicho, ele era enorme, a cabeça tocava as estrelas, os braços grandes, um ia no extremo do oriente, outro no extremo do ocidente. Ele era escamado, forte, fortíssimo. É a própria figura do Arcano 15 do tarot. Debaixo ele era escamado. Chamado de serpentes, estava cheio de serpentes, um hálito terrível, uma força descomunal. E aí começou a briga no Polo Norte. E começou a briga, um brigando com o outro, um brigando com o outro, e eles correndo. Um jogava montanha, aí a terra foi convulsionando, a terra foi modificando. É a passagem da Atlântida para a Fazariana, a terra foi modificando, foi uma luta terrível. Até que Zeus conseguiu encurralar Plutão, onde? Na Sicília, e lá onde hoje é o Monte Etna, na Sicília, Plutão entrou no mundo pelo Etna, pelo mal. Por isso que o Etna, a Sicília, representa o jogo central do mal. É a própria origem da máfia italiana que comandou o mundo pela maldade. Ele fez um furo nessa montanha que é o Etna, e lá em cima ele jogava trovão lá para dentro para matar Plutão. E ele cuspia fogo. Aí vem o fogo do Etna. Aí o Etna, a máfia. O que, que é a máfia? O que, que é a Ku Klux Klan? O que são esses movimentos raciais de esquerda, extremistas, terroristas? São todos movimentos de Plutão. São todos os movimentos do mal, todos os movimentos dessas figuras de apoio ele conseguiu matar Plutão e aí ele ficou preso na Sicília, e de lá o mal comanda o mundo inteiro. É o que diz a mitologia. Onde está Plutão? Onde vive Plutão? E quem é Plutão? É o rei dos inférios, é o rei dos fundamentos, é o rei das bases. Nós temos que enfrentar Plutão nos mundos internos. Onde está o diabo dentro de vocês? É tudo que vocês têm de mal. Onde está o diabo dentro de vocês? O que é diabo? É desemprego, é fome, é miséria, é burrice, é ignorância, é disso. Tudo que de ruim é diabo. Isso é Plutão. Não posso ter o diabo lá em cima. As figuras que mostram. Plutão Plutão aqui em cima não estão, eu estou falando dentro de conhecimento iniciático, porque nem sempre gente que dá cabala tem conhecimento de iniciação. Ele dá cabala porque é um estudioso no âmbito material, no âmbito humano, mas Plutão está nos mundos internos, está dentro de nós, são os nossos diabos, e é isso que você tem que trabalhar. É aqui embaixo que você trabalha, não lá em cima, é na terra, nos mundos internos. Por isso que na cabala tradicional, na cabala iniciática, não aparece essa figura pontilhada que outras cabalas mostram. Ele existe? Existe, mas não está separado. Agora Dizem que antes de encontrar Deus eu tenho que encontrar o diabo. Sim, é verdade. Mas não lá em cima, é aqui embaixo. Não critico isso. Existe, só que o posicionamento é exatamente esse como está: é limpo, não tem. Não tem 11 sefirotes, tem 10. E umas pessoas me perguntaram isso, por isso que eu falei. Né? Não ia dizer isso, mas é importante dizer. Bom, e vocês concordam com esse esquema, com essa proposta? Então nós já temos um acordo de como usar a cabala. Não fui eu que determinei, eu fiz uma proposta, vocês aceitaram, entenderam. Todo mundo entendeu? É assim mesmo. Vocês acham que é coerente isso? Dá para ser assim? Dá. Então, vamos aceitar isso em conjunto. É um processo que a gente vai usar, que todos nós aceitamos. Não porque eu estou dizendo que tem que ser assim. Tem outras maneiras, essa é uma. É a mais correta. Tá certo? Com isso feito. Vamos pra frente. Primeira prática é essa. Você já tem um roteiro para chegarem a Deus. O que vocês têm que fazer? Põe em prática isso daí. Né? Largar o teu louco lá, que a gente é, e começar a entrar a introspecção, entrar na sua alma, nos seus mundos interiores. E vai seguindo. Vai trabalhando a honra, a vitória, a beleza, a justiça. Com isso, então, chegamos nos 10 grupos de ideia na árvore sefirotal. Aí nós temos a árvore sefirotal. Tem esse esquema que eu passei pra vocês. Se vocês compararem esse esquema maior com esse daqui, vocês vão ver que existe uma tríade, existe um quaternário, existe uma outra tríade superior. Isso significa o quê? Que o quaternário é o homem, mineral, vegetal, animal, ominal. A tríade inferior é o reflexo de Deus dentro da Terra. E a tríade superior é Deus fora da Terra. Nós sabemos que a manifestação é trina. Tudo é trino. O homem é trino como espírito, alma, corpo, cabeça, tronco e membros, braço, antebraço, mão, coxa, perna, pé, falange, falanginha, falangeta. Sistema respiratório, sistema circulatório, sistema digestivo, somos trinos. Mas dentro de um compasso quaternário, Deus é trino. É uniescência essência trino e manifestação. Se vocês olharem essa figura, tem uma trindade. Se vocês compararem essa figura simples, vocês têm a trindade aqui em cima. É uma trindade também. Nós temos qual? Nós temos Keter, Xoximá, Shokimá e Biná. Que aqui é tem. Keter, Xokimá e Biná. Depois nós temos o quaternário humano. Quais que são os quaternários humanos? Nós temos Chezed, Geburá, Netzach etc diferente e temos o interior qual é o interior? Rod e Exode e Malcute o triângulo interior é o da esquerda. Esse triângulo aqui. Ó. Este, este e esse. Essa figura aqui, esse triângulo aqui. O triângulo, o quaternário e o triângulo superior. É uma maneira da gente entender o mundo divino, espiritual, das ideias. A terra, mundo terreno, os quatro reinos, mineral, vegetal, animal ou mineral, da realização. E os mundos internos, os mundos que se refletem dos espirituais para os materiais que comandam a evolução. Nós temos mundos espirituais triângulo de cima, mundo terreno quaternário e mundo espiritual triângulo de baixo. É lógico, se eu estou no material, se eu quero evoluir eu tenho que entrar primeiro na minha realidade, na introspecção, entrar dentro do triângulo interior para depois subir para o superior. É isso que nós fizemos na nossa proposta. Eu só estou esclarecendo um pouco mais. Bom, nós temos três níveis, que é Keter, Shokma, Binah, Chezed, Geburah, Tiferet e Netsah, e Nós temos o triângulo espiritual divino, Deus é é trino no espiritual, Deus é trino no material como reflexo e a evolução é quaternária, por isso que tem quatro elementos, terra, água, fogo, ar por isso que tem quatro temperamentos colérico, sanguíneo, fleumático melancólico, por isso que tem quatro pontos cardeais e o compasso nosso é quaternário sempre quatro, e depois tem o reflexo do espiritual que é o comando material, que também é trino hoje esse comando está com maitreia aquidorge e aquigorge, são três seres é o comando espiritual a explicação do esquema estrutural eu já passei para vocês. A origem deles eu já falei que veio com o Abraão. E o uso, o primeiro uso é esse, é um mapa para chegar no nosso Pai. É isso que vocês têm que fazer na vida. Se eu estou me iniciando dentro da Cabala. Eu estou usando a Cabala de uma forma prática. Vocês têm que fazer isso que eu expliquei para vocês. Esse é o roteiro. Partir do louco que é Malkut entrar no fundamento, depois trabalhar a honra e a vitória, e de Tiferet a justiça, a misericórdia e subir para a inteligência, sabedoria. E a coroa, trabalhar as dez cifirotes. Qual é o número que nós temos que trabalhar? Nove, porque nós somos o que está trabalhando, a décima coisa. E quando eu trabalhar os nove, a minha potência vai virar dez. Ao invés de ser um, eu valho por dez, que é a potência maior da cabalá. Aqui você tem nove como número maior da cabalá, porque dez é quem está realizando a própria Kabbalah Quem está buscando. Bom, muitos cabalistas existiram no mundo, mas houve uma classe de judeus que eram extremamente cabalistas, eles eram chamados de Tabaim no século. 2 antes de Cristo ou 200 anos antes de Cristo. Ele seguiu muito a cabalá. A organização da cidade, a organização do templo, a organização da vida, tudo seguia formatos da cabalá. Se vocês estiverem em Machu Picchu, no Peru, se vocês saírem de Cusco em direção a Machu Picchu, existe um ponto intermediado chamado Ollantaytambo. Ollantaytambo era uma aldeia de Incas. Só que a estrutura de Ollantaytambo é uma estrutura cabalística, ele tem a estrutura da cabala. Como é que um Inca aqui no Peru, tem uma estrutura tribal, vamos dizer, na forma de uma cabala. Exatamente igual a cabala. Isso está em Olantaitambo, antes de chegar em Cusco, onde viviam os incas também. Foi uma das maiores cidades incas junto com Cusco. Cusco era a capital. Olantaitambo era uma cidade de importância. Nós tivemos os Tabaim, que eram os judeus do século II, que começaram a trazer a cabalá a nível popular, a nível mais social. Mas tivemos muitos cabalistas, como Paracelso, o famoso Paracelso. Para além de Celso. Celso era o maior médico da época. Que Paracelso ultrapassava o próprio Celso. O se chama Para, além de Celso, um ser genial. Tritemius, que foi um grande ocultista, Agripa também, Piccolo de la Miranda, Postel, Atanásio, Kircher, um grande cabalista. Esse esquema é esquema de papos. Isso que eu estou passando para vocês é um esquema de papos. Papus foi um grande ocultista. O nome dele é Gerard Encuse. Por isso que a gente usa que ele era ligado aos mistérios da alta iniciação. Newton usou Kircher. A gente vai falar de Kircher quando falar das 50 portas. Newton usou Bacon, Espinosa, que foi o grande filósofo judeu. Leibniz, quem estudou matemática conhece Leibniz, as teorias matemáticas. Dante, o famoso Dante, com seus infernos. Pitágoras, Einstein e o Papus Gerard em caos. A maçonaria usa grandes partes dos sinais maçônicos que eles dão para identificar quem é mestre, quem é companheiro, quem é isso, quem é aquilo, são sinais cabalísticos. Os próprios sinais da maçonaria são sinais da Cabala. Eu não sou maçom, nunca fui maçom, a gente conhece os sinais deles, porque eles são sinais cabalísticos. Quem conhece Cabala conhece os sinais da maçonaria. E o próprio templo de Salomão, ele é cabalístico também. As proporções, o que tem lá dentro, tudo é cabalístico. E o verdadeiro templo tem que ter essa estrutura, um templo de maçonaria, exatamente como mostra a Cabala. Bom, uso prático. Nós já começamos a falar do uso prático. Você já tem uma primeira aplicação prática. Essa primeira já é muita coisa para vocês. É o um caminho, é o um roteiro de iniciação. O que vocês têm que fazer a partir de hoje? Fazer autoconhecimento. É o fundamento, a base. Buscar os valores interiores. Trabalhar é o quê? Honra. O que mais? Vitória. O que mais? Justiça. que mais? Misericórdia. que mais? beleza aí já é o começo começa por aí fazendo isso você chega na inteligência na sabedoria e na coroa o triângulo que eu falo é esse daqui olha segue esse daqui e olha aqui você vai ver o triângulo o quadrado e o triângulo vamos explicar melhor o triângulo de cima está evidente não tem o que fazer o triângulo de baixo está Evidente é esse daqui ó qual que é o quadrado é algo que não é quadrado que é aqui ó isso é quadrado isso daqui é um quadrado o triângulo é esse daqui ó tem muita gente que diz que o triângulo é esse daqui não é triângulo tem três não tem quatro é esse lado aqui que é o Triângulo. E o quadrado é o que sobra, só que é um quadrado que está meio deformado. Por isso que ele é colocado nessa configuração para entender. Triângulo, quadrado, triângulo uso prático essa figura que eu mostrei para vocês é uma mandala mandala vem do sânscrito quer dizer círculo mas isso não é círculo lógico que é círculo a sefirote é círculo tudo que é círculo é sagrado tudo que não é círculo é o que nós temos que percorrer o rumo ao sagrado o que é sagrado aqui as sefirotes. o que que não é sagrado o que nós temos que fazer que são os caminhos o sagrado é circular todo templo sagrado tem que ser circular por dentro e quadrado ou retangular por fora as são redondas Se vocês receberem uma sefirote quadrada, em vez de redonda é quadrada, ou ela foi impressa em Lisboa, ou então a pessoa não entende nada de mandala. É uma mandala. E a árvore do conhecimento. por que, que a árvore do conhecimento? Porque aqui eu tenho todo o conhecimento, todo o conhecimento aqui dentro. Eu tenho dez sefiras ou anciãs do conhecimento que vão me abrir todo o conhecimento. E como nós temos cinco hierarquias trabalhando, dez vezes cinco dá cinquenta portas de minar, 50 portas da sabedoria. Nós temos que trabalhar as dez sefirotes e a polaridade Está no quaternário entre os três mundos, os inferiores e os três mundos superiores. Cada um destas sefirotes é um mundo, um mundo de conhecimento, é um mundo de ideias. Aí tem um esquema dos dez. Trabalhar o quaternário usando o interior nosso e o exterior nosso. Como é que eu posso evoluir? Eu sou um ser em evolução, mas eu tenho um universo dentro de mim que eu tenho que trabalhar. Tem um universo fora de mim que eu tenho que trabalhar. É isso que significa aquele esquema simplificado. Muitos sinais que a gente usa às vezes são letras da cabala. Você tá me fazendo falar, mas se pergunta, eu sou obrigado a falar. Muitos sinais, inclusive do Papa, que tem, são sinais que são letras da cabala. O que chamam sinais cabalísticos. Você tem a árvore sagrada, agora vamos usar as 10 sefirotes. E essas 10 sefirotes, elas têm apenas aspectos positivos. Caramba, existe misericórdia o que que é não ter misericórdia como é que vocês classificam a não misericórdia ou seja você não tem perdão você não tem misericórdia o que que é isso é a vingança é o castigo é tudo que não é misericórdia justiça o que que é a injustiça é o erro na justiça o que que é contrário à honra a desonra você sabe o que é desonra ser é desonrado o que que é contrário à beleza feiura o que é contrário à vitória a derrota o que é contrário ao fundamento você não ter raiz você não ter base o que que é super superficialidade. É uma palavra grande, mas é bem ficar no superficial. Não ter base é ficar no superficial. Já viram pessoas que sabem tudo sobre todas as coisas, mas é só naquilo. A hora que você entra um pouquinho, ixi, aí já complicou. É superficialidade. O que que é o reino? O não reino, o caos, a bagunça, a anarquia. O que que é contrário à sabedoria? A total ignorância. O que é contrário à inteligência, A burrice. O que é contrário à coroa é não ter comando, é o descomando. É o descontrole, descomando, é não ter domínio sobre as coisas. É o não domínio. A todos os aspectos das cabalas ou as elas são polares, como vocês sabem. Então o que vocês têm que fazer? Vocês têm que transformar a vingança, esse ímpeto que todos nós temos de vingança. O sujeito cruza você, você vai cruzar o sujeito. O que é isso? Uma vingança. A tua sogra pega no teu pé e fala: o seu jacaré desgraçado vai tomar banho. O que é isso? É uma vingança. Quando a gente tem uma perda, a gente reage com vingança. Tem que fazer o quê? Acabar com a vingança. O que, é que o árabe está fazendo? Vingança. O que, é que o judeu está fazendo que tem que seguir esse negócio aqui? Ó. Eles estão fora de lei. Eu não estou fazendo vingança. É vingança. Um vinga do outro, outro vinga porque vingou, outro vingou porque vingou. E aí é vingança, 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 vingança. Se afastam da lei de Deus. Vingança e misericórdia. Aí você faz, Chezé. Quando você transforma o erro e a fraqueza em justiça, eu errei. É que nem o sujeito. Vai no padre e confessa. Resolve alguma coisa? Que nada. Só tem uma maneira de resolver um erro. É através de um acerto. Errou, faça uma coisa equivalente certa. Aí você compensa. Não adianta rezar 10 Pai Nossos, 15 Ave Marias, falar pro padre. Isso tudo é lixo. Não serve para nada. para quem quer consciência. Padre nenhum tem poder de perdoar. Só nós é que temos poder de perdoar, só nós próprios. Como? Fazendo uma coisa errada, faça uma coisa certa e equivalente. Esse é o perdão que a gente dá. Não é pela palavra, é pelo resultado. Erro e fraqueza, você tem que transformar em justiça e poder. Vocês têm muito mais poder do que vocês pensam, ou não? Por que vocês não extrapolam? Por que vocês não exercem o poder que vocês têm? Que a fraqueza não deixa, o medo não deixa, a preguiça não deixa. Ele tem muito mais poder do que vocês pensam. O poder que uma mulher tem de seduzir o homem você não tem ideia. O homem vira rato, ela pisa em cima, ela judia, só que a mulher não usa esse poder que ela tem. Pelo contrário, fica sendo vítima. Ai, como ele judia de mim. Ai, como ele não me liga, ai, como ele não me telefona. É burra! Porque se ela for esperta, é o homem que vai se danar. Tem que ter os poder, e o homem também tem que ter o seu poder, tem que saber usar. Nós não usamos o poder que nós temos tem que saber usar. Nós temos que transformar o erro. Quanto menos a gente errar, menos prejuízo a gente vai ter. Porque cada erro é um prejuízo, é um desvio, é uma perda, é um aborrecimento, é desgaste. Procurem não errar. Eu vou usar o um micro, computador, vou escrever uma carta. Eu procuro não cometer erro nenhum. Se eu não cometer erro nenhum hora que eu estou escrevendo no computador, mas não catando o de frango, eu digo escreve normal, mas não erra. Se eu não errar, eu estou adquirindo poder, eu estou trabalhando na minha justiça. É simples. Quando eu Escrevo, não escrevo palavra errada. Eu procuro não errar na vida em nada. E quando eu vou errar, eu sei que estou errando, sou sem vergonha, e vou pagar por aquele erro, mas eu vou fazer porque é gostoso. Eu vou fazer porque eu sou sem vergonha. Eu vou fazer porque eu quero, mas eu pago por aquilo. Eu sei que eu vou pagar. E pronto, conscientemente. É, eu não tenho livre-arbítrio, eu não posso fazer isso? Quem é que vai dizer que eu não posso fazer coisa errada? Lógico que eu posso, desde que eu pague por isso. Agora, você tem pra pagar? Essa é a pergunta. Se tiver, aí é. Se não tiver, não. Essa é a chave de vocês. Você não precisa seguir o pontinho. Vai trabalhando o que você pode, onde você está. Vai trabalhando, as coisas vão se ajustando. O caminho vai se formando. Vão abrindo canais. Vingança e misericórdia. Erro e fraqueza, injustiça e poder. Feiura em beleza. Por mais feia que seja uma mulher, não dá pra ser mais engraçadinha? Não dá pra dar um trato? Vocês já viram nós homens aqui, quando a gente leva a mulher no casamento, você fala, ué, de onde saiu isso, cara? a mulher é daquele trato, você fala, caramba meu. A gente às vezes vê uma mulher que totalmente é apagada não aparece, de repente ela chega e você vai, olha. A Gente pode a gente embora numa situação ruim, mas ruim por quê? Porque eu não arrumo, não é porque é feio. Às vezes a gente aceita coisas ruins, aceita coisas feias. Não, vamos buscar a beleza. A beleza numa mesa, num prato, aí pega o bife joga lá. Pega o arroz e joga em cima do bife. Não, arruma jeitinho. Que povo que vocês conhecem que tem esse jeitinho? Japonês. Que francês é goiaba. Nesse aspecto, não chega nem perto. Vocês já viram comida japonesa? Arranjo, ikibana, flores, eles têm esse detalhe da beleza o japonês tem a beleza dentro dele. Isso daí está na raça, está na cultura. Eles procuram valorizar a beleza. A beleza no prato, a beleza na roupa, a beleza na expressão, a beleza no comportamento. É difícil você pegar um japonês despachado, todo solto, barriga de fora, cemitério de frango, dedão para cima. Existe, lógico, mas são decaguês, são gente que estão aqui, mas não são bem assim, A feiura em beleza. A gente pode. Eu não preciso ser bonito para ter beleza. Eu sou feio. Eu tenho, não, eu não tô dizendo tem é que eu ser engraçadinho, mas eu digo, admitindo que eu seja feio, a pessoa não é bonita, mas ela pode ser engraçadinha, não pode? Como é que a gente sabe que uma pessoa é bonita? Se olha assim é um trabuco de canhão, mas aí você começa a falar com ela, ela começa a te tratar com uma educação, com um jeito, com uma atenção, ela começa a ficar bonita. Caramba, às vezes você vê mulher bonita que acaba sendo feia. Às vezes você pega uma pessoa feia que ela se mostra bonita. Beleza é relativa, não é uma questão de estética. A Beleza é um conjunto de coisas. Tudo pode ser mais bonito por mais feio que a gente seja. É isso que eu quero dizer. A mensagem é essa. Porque se eu sou feio e eu não me amo, eu fico horrível. Se eu sou feio e eu me amo, eu fico aceitável. Esse é o processo. Porque eu não vou mudar também tanto assim, mas eu mudo o foco. Em vez de ir pra lá, já melhora. Aí sobra coisa boa no meu pedaço. Ou seja, seja já repararam? Eu reparo muito na vida, nas pessoas. Eu já vi cada homem bonito. Eu não gosto de homem. Detesto. Tenho alergia. Me pipoca todo. Mas a gente vê homem bonito, com traços bonitos, com corpo bonito. Bonito, com presença bonita. Quantos homens desse que eu vi com mulher que não tem nada a ver, é trabucão mesmo. Mas ah, por que que ele está com aquele trabucão? Ou porque ela é rica ou ela tem coisas melhores, que as outras não tem. Alguma coisa tem. Às vezes uma mulher é muito bonita, vamos falar em sexo, mas na hora de sexo é o é um urso polar, pelada, fria, não dá nada. E a outra não é lá essas coisas, mas de repente na coisa vira um vulcão. vulcão. A beleza é relativa, a beleza ela não está no Objeto. É isso que eu quero dizer. Pra... A mensagem é essa. A beleza não está no objeto, está no conjunto, está na função, está na aplicação, está na totalidade. Quando uma pessoa é bela, quando ela é bela por dentro e também por fora. Se por fora ela não tiver essa beleza e mais por dentro ela for bela, a beleza exterior começa a aparecer. O interior se reflete no exterior. E aquela fiúra deixa de ser fiúra. Esse é o segredo. A gente não tem que olhar a estética só. Senão não chamaria beleza, chamaria estética. Que é outra coisa. Estética é uma coisa, beleza é outra. Uma pessoa que faz operação plástica ou médico eles procuram que é a estética as formas não a beleza a beleza não dá para mudar mas ele mexe com isso ajuda lógico ajuda. derrota vocês não têm derrota no dia a dia não aceitem a derrota nunca aceitem a derrota não aceitem a perda não aceitem nada a doença o erro não aceitem mais o erro se uma pessoa não atende direito reclama tem que atender bem vai lá reclamar mesmo se uma pessoa não dá o que você precisa e você tem direito reclama não aceita não aceitem o erro porque se vocês aceitarem o erro, vocês não estão praticando o geburá. Vocês já viram o judeu aceitar erro? Duca é filosofia. Não aceita erro, não. Tem que pagar. Fez errado? Quanto custa? Quanto você vai me dar? Não, tem que ter um castigo. Derrota e vitória. Esta é a base humana que vocês têm que trabalhar. Mas para fazer isso, a própria Cabala tem três divisões práticas. Tem a Gemátria, que é dar valor, número às letras. Nós temos aqui cada caminho tem uma letra sagrada, começa com Aleph, e vocês têm uma tabela que tem todas as letras sagradas. Está aqui, é este quadro que está inserido, e vocês têm aí Aleph, Bet, Gimel, Dalet. Às vezes o nome aqui não bate bem com o que vocês vão ver, mas é por causa da tradução do hebraico, passagem para o português, isso não é importante. A Gemátria ela consiste o seguinte, você pega o nome de vocês, por exemplo, eu me chamo João. Quanto vale o João? Vocês procuram na tabelinha, o J quanto que é? Tanto. Por exemplo, vamos dizer Ademar, meu nome, vai que é fácil, vocês conhecem. Ademar, quanto é que é A? 1, um, meu nome tem 1. Um. D é 4, são 5. H, 8, são 13. E, 5, são 18. M, 40, são 58. A, 1, um, 59. E R, 200. Então qual é o meu número? 259. Meu número é 259. O número das palavras que vocês vão estudando é esse daí. E à medida que eu pratico o que é dar valor aos números e às Letras, eu vou entendendo o valor de uma palavra, o valor de um mantra, o valor de uma frase, o valor de um nome, apenas para quantificar valor ou vibração daquilo que tem. É, para nós, o I vale 10 e o Y é igual. Porque okay, o I, eu vou pronunciar I como I, é I mesmo. Eu vou pronunciar Y, é I, é o meu valor. Aí vem as 22 letras. Aí você vê se tem correspondência aqui. Tem que ter correspondência equivalente. Mas normalmente não tem acento, normalmente não. Mas a gente está dizendo aqui: as palavras podem ter um número, concordo? E é fácil calcular o um número. É pegar uma tabela e dar o um número. E pelo número a gente consegue já ter uma ideia do que é uma pessoa, quem conhece numerologia, quem conhece números. No meu caso, aí que está, é a Demar só. Eu perguntar quanto vale Ademar, Ademar vale isso. Quanto vale Ademar Ramos? É outra coisa, mas eu tenho outro nome intermediário. Então, meu nome intermediário é completo. Quanto vale o nome completo? Você que determina. Meu nome completo não é só esse, é só Ademar. Estou dizendo quanto vale Ademar? É um nome qualquer que eu dei, somente para vocês verem como é que é. É fácil usar para Master. Só Ademar. 259, quanto que dá? 7. 16. Então dá 7. Ademar. Mas eu uso o meu nome inteiro. Ademar é 7. É apenas estou dando um exemplo. Isso não interessa. Não vale para nada o que eu estou falando. É apenas dizer como é que vocês calculam, tá? Simplesmente isso. Vocês querem saber qual é o valor. Por exemplo, eu tenho um nome. É João e Pedro. Qual que é o mais forte? Dá valor para ele. Você vai ver qual que é mais forte. Aí vocês veem se é João ou se é Pedro. Que nome que é mais forte? É João ou Pedro? Pela cabala, né? Aí vocês vão ver qual que é. Ah, eu tenho que escolher o um nome entre Frederico e Brusundunga. Qual que é mais forte? Vamos ver aí. Vai dar o número que der. Agora você fala, vale a pena chamar Brusundunga? Por causa da missão. Quando a gente tem missão, missão cumprida e vai começar uma nova missão, a gente troca o nome. Mas isso é muito especial. O pessoal faz isso como arroz com feijão. Conheço um monte de mestres aí que trocam de nome toda semana. A gente conhece um em São Tomé que cada hora tem um nome. Acabou missão, mas você vai ver que missão que ele fez. Aí é relativo. Não é bem assim. Agora o sujeito que era homem comum virou um apóstolo é uma troca de missão. O sujeito é homem comum, ele vira um sacerdote, ele muda de nome. Alguns. Mas Jesus trocou. É número. Aqui é valor numérico. Quanto maior o valor numérico, mais forte é a palavra. Eu quero fazer um palavrão bem forte. Qual que tiver maior número, mais forte é o palavrão. Eu quero dar um elogio bem forte. Quanto maior for o número, maior vai ser o elogio. Essa é a regra, é o valor numérico. Quanto maior o valor numérico, melhor é o processo. E é lógico que nomes cumpridos, eu me chamo Ari, o outro chama. Frederico. É diferente. Nomes curtos têm menos poder. Nomes grandes têm mais poder. Esse a gente sente até no dia a dia. Ah, eu me chamo Zé. É o Zé. Agora não. Eu me chamo Josué. É diferente. Eu me chamo Jeremias. É diferente. Mas normalmente é o nome completo. Que número que é 9? Olha aí. O que que é 9? É o que falta em você. É fundamento. É o que você tem que trabalhar. Fundamento. Agora. Caiu a ficha. Mas o meu número, na realidade, é 6. É Tiferete. Aí você chega. Agora que vocês fazem a redução o teu óbvios, eu tenho que chegar em quantos números? 9. Só que quanto maior o número, maior é o poder dele. Agora, vai usar o número? Compacta o número. Deu 271, o número. Qual que é? É 2 mais 7 mais 1? Um, dá 10. Mas 10 é 1. Um. Pode ser 10, pode ser 1. Um. Na cabala é 1. Um. Deu 8. O que, que é 8? Você tá ligado com todo esse 8 aqui. Está ligado com esse 8 aqui, ó. com a vitória. check. É uma coisa que tá em você. É isso que você tem que trabalhar. Tem que crescer. Ou seja, o que, que é o teu número? É um facilitador Ele é complicado Porque você está nele Por exemplo Eu tenho o um número 6 O que é esse número? É a minha dificuldade Porque eu não tenho isso Muito bem trabalhado eu Tenho que trabalhar isso dentro Mas como eu tenho 6 E estou trabalhando nele Eu já vi adaptado para o seis, Para a própria dificuldade Pelo meu karma Pelos meus dons Que a gente nasce Adaptado para a dificuldade Minha dificuldade é 6 é o namorado. Mas ao mesmo tempo é a oportunidade que eu tenho, que é o próprio namorado. Aquilo que é dificuldade passa a ser facilidade. É algo que eu estou envolvido. Eu tenho muita facilidade de mexer diferente do que mexer Netzach. No meu caso. Eu tenho facilidades para muitos. Mas o meu ponto forte é esse daí. É o seis. É o meu. É a minha dificuldade. Mas é a minha facilidade. É onde eu cresço. O nosso número é a nossa dificuldade. Mas, como é dificuldade, a gente já nasce amoldado para aquela dificuldade, para vencer essa dificuldade. Porque ninguém vem aqui para pôr travas na nossa evolução. A gente quer evoluir. A gente vem com agregados para vencer a dificuldade. Sempre assim. Ninguém recebe um karma que ele não possa vencer. Ninguém recebe. A gente recebe um karma, a gente não pode vencer. E o pior karma que eu tenho, eu posso suportar. que eu estou preparado para aquele karma. Senão, eu não recebo esse karma ruim. A própria dificuldade, ela traz o facilitador para vencer a própria dificuldade. O número é a nossa dificuldade mas ao mesmo tempo é a nossa oportunidade. Se eu não usar na transformação, é só dificuldade. Mas se eu procurar transformar a dificuldade, vai ser oportunidade. A nossa dificuldade é a nossa oportunidade. É só vencê-la. Nome inteiro. Nome de solteira inteiro, registrado no nascimento. Agora eu pergunto, você vai na Rádio Mundial, faz uma consulta, ela manda mudar o teu nome, e etc. Muda alguma coisa? A pessoa tem 70 anos e mudou o nome com 70 <laughs> anos. O que, que vai mudar? Vai começar a mudar um dia e relação a quantos que ele já viveu. É relativa. Agora, se for criança, aí ela vai ter isso projetado mais tempo. Aí começa a exercer influência. Não é só mudar o nome. Ele tem condições também. Ela tem que ter esse nome praticado. Quantas vezes eu escrevi Ana Maria com H, por exemplo. Era Ana Maria. Agora é Ana Maria. Botei dois Ns e botei um H no final. Ana Maria. Se eu me chamo de Ana Maria, não Ana Maria, eu vou ter meu nome. Dê mais valor pra ele. Dê mais valor pra mim. Mas caramba, eu tenho 50 anos. Me chamaram de Ana. 50 anos. Começaram a me chamar de Aná. começar a escrever com N N H. Há quanto tempo? Quantas vezes escreveram? É o quanto influencia. Nada vem assim. Eu mudei não. Mudou, mas tem que pôr na prática. Agora se é uma criança, você fala, vou deixar esse moleque mais poderoso e faz isso quando ele é criança. Aí já começa a funcionar. Né? Então, eu nunca tirei o H do meu nome. Então meu nome é H. Sempre escreve H. Eu assino H. Todo mundo escreve H. O H funciona para mim. Mas se tu tivesse H e eu pusesse na minha idade, não é influencia nada. Isso é claro. O J é I. Vocês não acharam o J aqui? É I. 10, I, Y. É que nem P mesmo. Farmácia. É o PH também. Quando não tem, você tem que ver o mais próximo. Porque é equivalência de alfabeto. Aí depende como você escreve. Porque às vezes o K vale por Q e vale por C. Por exemplo, Kátia. É Q ou é C? Kátia. Kátia é C. O som é C. Kátia é C. Escreve com K, mas é C, Kátia. Querida é que? Querida é que? É CH, seria querido, como querido aqui. É CH é que? Vocês têm que usar a lógica. É o som que manda, porque a cabala só vai até 9. Você tem que reduzir. Não tem 15, é 6. Vai até 9 só. Você reduz para 1 a 9. U, o mais próximo de U, qual que seria o U? O v. Você tem que usar a equivalência. O certo era a gente entender o som hebraico e tentar escrever o som hebraico em português. Por exemplo, o hebraico fala. Você pega o. Escreve em português a palavra. Esse é o princípio. Bom, mas para entender o funcionamento da Gematra é dar valor aos números das letras. Existem letras de alto valor, existem letras de pouco valor. Quanto mais valor tem, maior é o valor do nome. Não só nome pessoal, nome das coisas também é o valor que dá. Desde que isso se perpetue. No começo a influência é pequena, mas à medida que for, vai. O nome é artístico, por exemplo. Eu não sou artista, mas eu virei artista, virei cantor de rock, aí eu mudo meu nome. Ninguém me conhece como João das Trevas, mas me conhece como Rei hey Pop. Eu sou Rei hey Pop cantor. Eu começo a ter valor como Rei hey Pop, não como João das Trevas, que nem conhece. Que o cantor é Rei hey Pop, o outro é João das Trevas. É a mesma coisa. Um outro uso prático é o notaricom, onde você pega a primeira e a última letra e faz composição delas. Você muda a primeira e a última letra. À medida que a gente vai lendo um texto, a gente pode mudar a primeira e a última letra, inverte as duas, ou então muda as duas letras, você vai mudando o valor das palavras. Esta prática, mudando os valores da palavra, chama-se notaricom, e normalmente é com a primeira e a última letra do nome ou da palavra. A gente põe um H no fim. Por exemplo, chama amoroso. Eu chamo de amorosa. É outra coisa já. Não tem a mesma vibração. Agora, o valor numérico é diferente? Não, é igual. O que, que muda aqui no notário? É a vibração, é o som. Existem muitas palavras sagradas... Escritas na Bíblia que são sagradas, só que elas estão escondidas. Como é que eu descubro? Mudando a primeira e a última letra. Será que essa palavra é sagrada? É uma palavra meio esquisita. Será que é sagrada? Aí é o que, que eu faço? Mudo a primeira com a última e sinto a vibração dela. O valor é o mesmo. Que se eu mudar a primeira e a última, em português talvez mude, mas no hebraico não, porque a palavra é a palavra. Vai na frente ou vai atrás, é a mesma palavra. E aqui, se fizer direito, também não muda, mas pode dar erros. O que, que é o notário? É descobrir palavras sagradas, escritas para que o não perceba. Eles invertem a primeira com a última letra. Livros cabalísticos têm muitas palavras assim, trocadas. Por exemplo, o nome qualquer aí, ele, que era A, A, não dá, meio ruim, então não se pratica, Você chama Roma, fica Aron. Vamos supor que Roma fosse uma palavra sagrada, ou que Aaron fosse uma palavra sagrada, eu escrevo Roma, aí eu inverto, eu descubro a palavra. É uma linguagem onde você troca a primeira e a última letra, é uma prática cabalística. Depois, você também pode trocar, não só a primeira ou última letra, porque se a palavra for muito importante, eles escondem mais. Mistura todas as letras E cria uma outra palavra Tem que descobrir Que palavra está dentro daquela O que, que ela significa Pedro Pode estar substituído Por poder Você tem aqui ó, Pedro Poder Ao invés de escrever Poder Você pode escrever Pedro O Pedro então você pensa Que é uma pessoa Você passa batido Ele está falando poder Normalmente Coisa simples Troca a primeira e a última Coisas complexas Importantes Mais ocultas Você troca a palavra inteira Não tem diferença De poder e Pedro Porque pelas palavras São o mesmo número Não muda o valor Só que o sentido é outro Eu dou o mesmo valor mas com sentido diferente. Poder e Pedro tem que estar o mesmo número, porque são as mesmas letras. Por exemplo, tarô e ator. É o mesmo número. Tudo que tem tarô tem ator. Célia e Alice. Aí tem uma Célia e tem uma Alice. Quem que tem mais poder? No País das Maravilhas. Célia e Alice é a mesma coisa. Você começa a ver. Porque aí não tem acento, é valor de palavra. Aquilo que eu expliquei do assento. Muitas palavras em textos cabalísticos, elas são trocadas todas as letras. São palavras É Muitas palavras importantes para afastar pessoa, ele dá um sentido mais lógico naquilo que ele está lendo. Ele troca a primeira e a última. Isto chama-se notário. É uma chave. Só que dá trabalho fazer isso. Já viram que ele é fácil ler algo sagrado. E a temura é a mudança por palavra análoga, que é uma outra chave. Em vez de usar aquela palavra, eu uso o que ela significa. Em vez de falar Lúcifer, eu falo fósforo, que é significa Lúcifer. Vocês levam fósforo no bolso? Então vocês estão levando Lúcifer no bolso. Porque Lúcifer e fósforo é a mesma coisa. Aurora, Lúcifer, fósforo tem diferença. Às vezes a gente fala uh, o fósforo, ele está falando de Lúcifer. Na hora que eu estou lendo a Kabbalah, se eu vejo o fósforo, eu já lembro que é Lúcifer, não é fósforo. São regras cabalísticas. Mas isso é para a gente interpretar textos, mas é um uso prático da Kabbalah também. Quando vocês leem o um livro sagrado, ficam brincando com isso. Tentam mudar a primeira com a última, Tento mudar a formatação das palavras, Tento ver simbolismos ou significados das palavras, correspondência. Aí o texto começa a ficar mais claro, principalmente se é um texto que vocês não entendem. Ele está escrito a as avessas está escrito de forma cabalística. Isso é para proteger a própria linguagem. Lógico que perde. Por isso que aí tem que olhar no original. Tradução, pessoalmente se padre entra, ele toma vinho, troca tudo. Agora nós temos uma conexão para falar dos 22 caminhos com os arcanos e para falar dos 22 caminhos temos que falar agora dos arcanos. O tarô e os 22 caminhos que são esses caminhos que eu falei para vocês, que a gente segue, tem os empecilhos. Agora, existe um passaporte, existe uma passagem, existe o passa-fácil, aquele que você passa direto no pedágio. E o que é um passa-direto, passagem livre? É um arcano. Quando eu pego uma estrutura cabalística e eu coloco um arcano, o arcano é um facilitador no caminho. É aquele que me libera a passagem, me facilita, acelera a velocidade, economiza combustível, economiza energia. Qual que é uma das finalidades do tarot? É abrir a cabala, abrir os caminhos, fazer a conexão. Existem alguns aspectos ocultos do tarot. Cada tarot tem uma letra hebraica, cada tarô, fala do maior, tem um número, tem um significado, tem uma missão, tem um objetivo. E o tarô é real. Quando nós vemos o tarô, a gente vê a figura em três dimensões, como eu já falei para vocês. Ele é vivo e ele insere dentro daquela projeção todo o conhecimento fantástico. A hora que eu começo a ter contato com o tarô, o que, que é o tarot. É apito de chamar anjo. O anjo vem quando eu abro o tarot. Eu abro o tarot com respeito, com silêncio, com quietude, com consciência, buscando estudar. <laughs> eu já chamo um monte de energias, de forças, de consciências que vem atrás do tarot. É impossível as pessoas que leem tarot dizer que na humanidade, onde existem 6 bilhões e 300 milhões de habitantes, querer que poucas cartas vão dizer as mesmas coisas para todos os signos. Quer ver o Absurdo. Você já conhece gêmeos? Gêmeos iguais? Conhece alguém? Eles são iguais fisicamente, mas e dentro deles eles são iguais? Mãe de gêmeos sabe que eles são muito diferentes. Mesmo gêmeos são diferentes. Agora, eles não nasceram no mesmo momento, diferença de um minuto, etc. Mesmo ascendente. E onde está a astrologia? Por que eles não têm a mesma alma? Como é que fica? A astrologia não funciona. Por que, é que eles são diferentes? Tem alma diferente. O pai é o mesmo, a mãe é a mesma. Eles têm diferenças entre eles. Que as almas não são iguais. A astrologia não pega todos os valores da alma. Pega valores parciais, valores comportamentais, mas não 100% a alma. Tem que tomar cuidado. Depois, você pega um menino de leão, uma menina de leão, uma leoa brava. Nasceu leão. Agora, a mãe é peixes, o pai é peixes. O que vai acontecer com esse leão? Vai virar um frangote, vai virar uma galinha morta. Por quê? Por causa da educação. Aí ele vai virar criança, um leão murcho, vai virar mais um peixinho de aquário, vai crescer murcho. Pegou uma professora que também é de aquário. Quer dizer, o leão lá, tem leão aí. Aí ele vira adulto. Aí chega, vai. Aí numa astróloga, aí, leão, ah, então você é ativo, você é bravo, que nada, eu sou uma moça, eu sou um doce, eu sou comandado, eu fico esperando, sou fleomático. Como? Você é leão? Não funciona? Lógico que funciona. Só que os valores deles estão oprimidos, não estão soltos. Mas à medida que ele se separar da mãe, do pai, ter uma vida independente, aquele leão vai começar a acordar dentro dele. E aí vai começar a aparecer o signo dele, sim, ele vai ter grandes mudanças. Que quando os pais, o sistema educacional, Comprimem o nosso signo, os nossos valores, a gente sofre com isso. E a gente muda até a personalidade. Mas quando a gente se solta, fica independente, aí a gente solta a franga também. E outros vão soltar o quê? O leão que tem dentro dele, o vulcão que tem dentro dele. O signo depende muito da educação. É lógico, existe uma correlação dos signos, existe uma correlação com os planetas que são mais fixos, que os planetas regem a nossa fisiologia. O Sol rege o nosso coração, Mercúrio rege o pulmão, Lua rege o sistema. Digestivo, Júpiter rege o fígado, Marte rege a vesícula biliar, Vênus rege o sistema urogenital, daí as doenças de Vênus, doenças venéreas, etc. Vênus, deusa do amor, etc. Cada planeta rege um órgão nosso. Isso é mais fixo, mas na personalidade os signos sofrem influências externas muito grandes. Eu digo isso porque no tarô existem 78 cartas. Na árvore, quantos caminhos tem? 22, que arcano que eu vou usar? É o maior, são 22 arcanos. Nós temos 22 arcanos maiores e temos 56 arcanos menores. Somando 22 mais 56 dá 78. Fazendo a redução, 78 dá 15. Onde está o 15? O caminho 15 aqui na árvore, entre Borra e a Vitória, ali está o 15. Aí seria o local do 15. Mas 15 também é 6. É Tiferete. 5 mais 1, um, 6. Se eu fosse colocar dentro da Sefirote, eu poria no 6. Do T15. Eu tenho que pôr 6. É o 6. Tiferete é a beleza. Qual é a carta mais feia do tarot? É oh, o diabo. É a 15. Aí vocês estão entendendo a polaridade? O tarot e a Kabbalah? 15 é o mais feio e é o mais bonito aqui. O que, que é a beleza? É a transformação do feio. Que o tarot mostra o feio, que na realidade é o bonito. Depois, 6, o que, que é? O arcano 6. É o amoroso. É o amor. Vocês lembram aqueles que fizeram a prática do do tarô, que nós falamos do tarô, aplicações práticas do tarô. Lembra a carta que abre todas que a gente pôs? Qual que é? 6. Tá o 6 lá, você põe a carta 6. Por quê? Tem dois caminhos, o da esquerda e o da direita. Tem uma moça aqui, outra moça lá. Ele não tem olhos, não sabe para onde vai. Tem o cupido lá jogando a flecha em cima dele. Ele tá cego. É a carta que abre os caminhos. Quando eu estou numa dúvida, eu tenho que pôr onde o tarô? Na carta 6. E jogar a dúvida. Eu digo essa carta é a Manuela. Essa carta é a Francisquinha. Embaralho as duas, ou então eu não sei. A carta que cair na esquerda vai ser a Daniela. A carta que vai cair na direita é Benedita. Qual das duas que eu vou pegar? Eu tô em dúvida, eu gosto das duas. Eu boto a carta 6 com os dois caminhos e jogo. Aí cai a carta esquerda e a carta direita. Eu falo, aqui ah, for mais alta, eu vou embarcar nessa. É o critério que eu fiz no jogo do tarot. Saiu do lado esquerdo. Quem que é? É a Daniela. Eu vou com ela. Aí eu sigo o tarô porque ele me mostrou a Daniela. A carta 6 é aquela que te dá a resposta entre dois caminhos. E a carta 6 na Cabala é a carta que dá a resposta para todos os caminhos. Quando eu faço perguntas para o tarô, onde eu devo colocar a carta 6? Em Tiferete. Onde eu tenho que colocar a carta 1 um, Mago? Na Coroa. Onde eu vou colocar a carta 2 Papisa? Você vai colocar em cima da Sefirote. Se eu pego o tarô e coloco da carta 1 um à carta 9 em cima da Sefirote, aí eu faço as perguntas para a cabala, e a cabala vai responder dentro de mim, o que que é a carta do tarô em cima da sefirote é a chave de abertura, já é o segundo esquema prático que eu estou dando, esse é bem claro você tem esse esquema normal aqui qual é a sefira 1? Um? é o Keter, que carta que vocês vão pôr? Mago vocês tem a, a sefira 2, que carta que vocês vão pôr? Papisa, vocês tem a sefira 3, qual é que vocês vão pôr? Imperatriz vocês tem a sefirote 4 que é Chesed qual é que você vai pôr? Imperador Júpiter, você tem a sefira 5, qual é que você vai pôr? O Papa, você tem você tem a Sefira 6, vai pôr o quê? namorado. Você tem a Sefira 7, vai pôr o quê? O carro? Você tem a Sefira 8, vai pôr o quê? Justiça? Você tem estas cartas, que é o jogo que vocês vão fazer. E cima do rubro. Aí eu tenho o tarô, que é uma chave de abertura, e tenho a Sefirote. Eu faço a pergunta que eu quero saber: da misericórdia, da beleza, da justiça, da honra, da vitória, da inteligência, da sabedoria e da coroa. E o tarô vai me abrir as respostas. A 10 é malkut. 10 é 10 no tarô. Aí no tarô 10 é 10, mau curto é 10. Onde você põe a roda da fortuna? Mal curte. Não é um. Aí você põe o 11 é 2. Se você pôr o 12, é 3. Se você pôr o 3 é 4. Porque você tem que reduzir porque eu estou pondo onde? Presta atenção. Onde eu estou pondo a carta? Em cima das cefirotes. As cefirotes vão de 1 a 10. As cartas do tarô de 1 a 10 você põe exatamente em cima delas. São portas de abertura pelo tarot para o conhecimento da Kabbalah. De 1 a 10. Ah, mas eu quero reforçar, quero pôr todas as cartas que eu tenho lá dentro. A carta 11, onde você vai pôr? Não tem 11. Ela é 2. A carta 12, você vai pôr onde? No 3. Põe lá junto também, reforça mais, tem duas cartas lá. A carta 13, põe no 4. A carta 14, põe no 5. A carta 15, põe no 6. A carta 16, põe no 7. A carta 17, põe no 8. A carta 18, 1 mais 8, 9. Põe no 9. A 19, põe no 10. E a carta 20? Põe no 2. A carta 21. Põe no 3. A carta. 22, põe no 4. Vocês vão ver que onde vai ter mais cartas? No 1, no 2, no 3 e no 4, que é o que interessa, que é a resposta espiritual. Segundo esquema para vocês, perguntar para o tarô, vocês põem a carta do tarô em cima da Sefirote. E o ideal é pôr as 22 cartas, aí já usa o tarot inteiro. Porque se eu usar parcial, uso parcial. Vocês têm mais uma outra aplicação prática. A primeira é para vocês crescerem na espiritualidade, na evolução. E a segunda, obter respostas. Pergunte, pergunte o que quiser. Agora, onde vai estar o louco? <laughs> Peguei vocês agora. Use a lógica. Onde vai estar o louco? Que número que é o louco? O louco pode ser 21 ou pode ser 22. Mas onde que vocês estão? Onde que vocês vão pôr? O que que é o louco? Não é você? E você está perguntando onde? O 21 e o 22 sumem dois números. O arcano 22 é o um mundo. É o sol, o mundo. É o próprio mundo, a terra iluminada. E o arcano 21 é o louco. Mas só que o arcano 21 pode ser o 22. E o arcano 22 pode ser ou 21, eles mudam, depende da postura que eu vou usar o tarot. Eu pergunto pra vocês: quem que vocês são? Vocês estão na evolução, estão na roda da fortuna. Na roda da fortuna já tá no lugar dela. Agora você está pondo onde? Você não está querendo abrir caminho pra todos, que todos te dão o caminho? Se você está pedindo pra todos que te abram o caminho, você tem que pôr o louco onde? Aqui, pra ele ter a sabedoria de Tiferete. Nesse esquema, o louco vai ser colocado onde vocês colocarem a carta que vocês querem saber. Por exemplo, eu quero saber de justiça. Eu sou louco, eu ponho na. Justiça, porque eu estou perguntando, eu sou louco, eu quero saber, meu saco está vazio, eu quero encher aquele saco nas minhas costas. Encha meu saco, é isso que a gente vai pedir, digo esse mesmo. No caso do louco, por isso ele é carta que não tem número, por isso ele é carta aberta. Vocês têm três posições para colocar o louco, ou vocês põem ele como filho, quem é o filho? É aqui, é Biná. Quando que vocês vão pôr o louco em Biná? Quando eu quero saber as 50 portas da sabedoria. Põe um louco em Biná e aí eu quero saber o que mais que vai estar em Biná. O arcano 3, que mais que vai estar lá? Tem que pôr todas as 22 as cartas. O 12, que mais? 21, que é ele mesmo. E aí no caso é ele. Você põe lá, fala, me abre as portas da sabedoria. Eu quero saber a primeira porta. Diz aí, já venci a primeira porta. Quero saber a segunda. Diz aí. E aí vai abrindo as portas. Aquela vozinha dentro de vocês vai falando dentro de vocês e vocês vão colocando esse conhecimento no saco de vocês. O louco vai cada vez ficando menos louco. Ele vai tendo conhecimento. Ou seja, onde você põe o louco? Onde você vai perguntar. Eu quero saber os 32 portais da sabedoria, os 32 caminhos. Onde que eu Choque Má, no 2. Eu quero abrir caminhos em Tiferete. Todos os caminhos. Abrir para qualquer possibilidade. Uma pergunta em aberto. Onde que eu ponho? Tiferete. Eu quero saber uma coisa específica, material da minha vida aqui, do meu mundo de louco, onde eu ponho? Malkut. Eu ponho esta carta que a gente chama louco, onde ele tem que aprender. Eu quero aprender sobre Tzezeth. Eu ponho Tzezeth. Eu quero aprender Tiferet. Eu ponho Tiferet. Eu quero abrir todos os caminhos. Eu quero aprender sobre beleza. Eu me ponho na beleza. Eu quero abrir todos os caminhos. Qual é que tem mais todos os caminhos? Tiferet. Ou seja, Deus, eu quero abrir todos os meus caminhos para minhas capacidades, e os meus dons. Eu quero abrir o meu coração para todas as mulheres do mundo. Para para que aquela que melhor se ajustar venha para os meus braços. Não pode? Não é bonito? Agora vai ser difícil. Porque eu falei besteira aí. Não é isso daí que eu vou fazer. É aquilo que a gente ensina na magia dos salmos. Vocês vão pedir como? Vamos ser mais espertos. Como é que eu vou pedir? exatamente como o salmo. De novo, não pode mudar a regra. Põe um lá, eu quero que se abram todos os caminhos para a mulher que mais vai me completar em todos os aspectos da vida. Aí não é só uma, tem um monte de mulher que pode me completar. Não sou tão exigente assim. Vai até sobrar. Vai ter gente na fila. A gente tem que ser esperto quando fala. Se eu quiser a melhor. Pode ser que ela esteja casada. Pode ser que ela esteja no astral, no mental. Vai ser difícil. Eu tenho que ser esperto. Quando eu peço. É a mesma coisa que na magia dos salvos que a gente ensina. A gente não tem que pedir o que era a Mariazinha. Aí é fria. Porque a Mariazinha, ela é vitrine. Só mostra o que tem de bom. Na hora que você conhece aquela Mariazinha ela é intragável. Muitas mulheres são que nem chiclete. No começo aquele açúcar, aquele adoce, depois vira aquela borracha sem graça. E homem é pior ainda. que a casca de doce é pior. É perigoso. A gente tem que ser esperto. Eu quero ter um relacionamento real, sincero, amoroso, gostoso. Que a mulher me complete em tudo que eu preciso, em todas as minhas necessidades sexuais, morais, intelectuais, físicas. É só uma que vai fazer isso? Não. seja coerentes. É só uma mulher que vai fazer isso. Tem um monte de mulher que pode fazer isso. Quer dizer, eu não sou tão exigente assim. Eu tô querendo apenas isso. É muito. Mas tem muita gente que pode dar isso aí sim, aí eu posso pedir. Agora, se eu querer a melhor do mundo, nem sempre ela vai ver. Ela é uma rainha. Ou seja, segunda regra para a gente efetivar com vocês. A primeira regra é usar como um padrão de conhecimento. Isso já faz parte da própria estrutura. Falar uma regra que faz parte disso, a gente nem precisa concordar. Mas essa daqui é esta postura mais viável. É colocar o louco onde ele quer aprender. Quando eu faço perguntas para o tarô, o que que eu faço? Eu coloco todas as cartas e coloco reduzidas a nove. Onde vai o arcano nove? Vai em Iezode. E não é de lá mesmo, o fundamento, não é o eremita Já tá na caverna, já tá lá para dentro do mundo. E depois, eu quero saber Sobre tudo, eu não tô certo. Eu quero que venha conhecimento sagrado para mim. Eu ponho Tiferete, todos os caminhos. Eu quero saber sobre justiça. Eu ponho onde? Ponho na 5. É a bandeira que a gente tem para usar o tarot. São 22 cartas maiores. Essas 22 cartas maiores do tarô, se eu reduzir, vai dar 4. 4 é Júpiter. A carta 4. Ficou é claro que eu falei para vocês de fazer pergunta para o tarô e de colocar o louco onde ele quer saber. Se é aberto põe Tiferete, se é específico, põe em cada sefirote. E distribui o tarô pelo valor numérico do tarô resumido em cada número correspondente. Já tem um segundo quadro de aplicação prática da cabala. Bom, agora aqui nós temos três cartas mães. Quais que são? Carta 1, que é o mago, que é o pai. Carta 13, que é mãe, é a morte, que na realidade é o oposto, é a mãe. E o filho, que sou eu, o louco, <laughs> eu sou o filho. Agora, qual é a outra disposição que eu poderia colocar as cartas mães? Onde eu colocaria numa outra estrutura? Eu colocaria o mago onde? No 1. Eu colocaria a mãe, que é a carta 13, no 2. E aí eu colocaria o filho, que é o louco, que dá 21, dá 3, por isso que ele chama 21, que é o 3. Teu pai, mãe e filho, tem a trindade sagrada. Eu coloco o mago, coloco a carta 13, que é a morte, que é a mãe, e coloco a carta 21, que é o filho. Eu já posicionei essas três cartas. Aí eu tenho sete cartas, eu tô colocando agora o tarô nessa estrutura dentro da Kabbalah. Eu tenho sete cartas que correspondem a sete planetas. Eu tenho uma carta da Lua, tenho uma carta de Marte. A Lua é o Arcano 2. A carta 3 é Vênus, que é sexta-feira. A carta 4 é Júpiter, que é quinta-feira. A carta 11 é Marte, que é terça-feira. Como que faz o Sul-Americano? É domingo, aí qual é que é a segunda? Lunes, Marte, Miércoles, Viernes, Jueves, sábado e domingo. Segunda é Lua, 2. Terça-feira é Marte, 11. Quarta-feira é Mercúrio, 17. Quinta-feira é Júpiter, carta 4. Sexta-feira é Vênus, carta 3. Saturno, é 20. E qual é o Sol? 22 é o domingo. Vocês têm sete cartas. O que cada carta dessa representa? Sete planetas. Já coloquei pai, mãe e filho, ou seja, eu posicionei o mago, posicionei a morte e posicionei o louco, na tríade superior. Agora, onde que vocês vão posicionar os planetas? Dá pra achar aqui? Tá escrito o cinco, o que que é? Saturno. O sete, o que que é? Vênus. O oito é? Marte. O nove é? Saturno e o quatro é Júpiter. Aqui tem a Lua e onde está o Sol? Aqui em cima. Você se posiciona sete planetas. Tem um símbolo. Você não tem um símbolo aqui, ó. Que símbolo que é esse daqui que está debaixo? É o símbolo da Lua. Escreve aí, escreve Lua. Você já sabe que é Lua. Malkuti é Lua. Eu vou falar o um nome. Malkuti é Lua. E Esôde é Mercúrio. O Rod é Vênus. Netchat é Marte. Chesed é Júpiter. Geburá é Saturno. Coroa é sol, que é o próprio sol que está lá, né? os raios. Onde você vai colocar o louco, que é o filho? Já está lá em cima, já está posicionado. A gente tem na tabela, tudo que eu estou falando está na tabela aí do signo, está aí na frente. Ó. Vamos pegar aqui, ó, para vocês verem. Está tudo aqui, não tem nada que eu estou falando que não esteja aqui. ó. Vocês têm aqui esta tabela, o 7. Qual que é Saturno? É o 20. Pega Saturno e coloca. A carta 20, onde? Vamos pôr a carta 20 aqui, ó. É Saturno. Saturno é 20? Onde está Saturno aqui, ó? É 5, olha o símbolo de Saturno. Você põe a carta 20 onde? No 5. Aí depois você tem aqui na tabela, aí, Vênus é carta 3. Onde está o símbolo de Vênus? Está em Rode. Então põe, escreve Vênus aí. Aí você põe Vênus aqui em Rode. Que carta aqui é Vênus? É a carta 3. Depois, a carta 4 é Júpiter. Onde está Júpiter? No 4. Ele coincide no número também. Júpiter, você põe em Depois, Mercúrio é a carta 17. Onde está Mercúrio? Em Exode. Então põe... A carta 17 é Depois, você tem Marte, é a carta 11. Onde está Marte? chá Foi aqui 11. Depois, a carta 2, você vai por onde? Na Lua. Onde está a Lua? Aqui embaixo. É? Malkut. E a carta 22 é o Sol. Onde você vai pôr o Sol? No Sol, aqui, ó. Lá em cima. Já tem o mago. Você tem o começo e o fim. É o início e o fim. O alfa e o ômega. Aí você tem o processo completo que eu quero perguntar. O tarot tem três cartas mães. A carta 1, que é o mago que vai em Keter. A carta 13, que é a mãe, que vai no 2. A carta 21, que é o filho, que vai no 3. Os sete planetas. Cartas 2, 3, 4, 11, 17, 20, 22, como acabei de explicar. Agora, sobraram quantas cartas? 7 mais 3, 10 mais 12, 22. O que, que são as 12 cartas? Os 12 signos. Eu vou pôr os signos. Aí nós temos os signos agora. Vou pegar outra tabela. A tabela dos 12. Onde estão os 12? Onde estão os signos aí? Tá aqui, ó. O que está que escrito aqui, ó? Relações duodecenárias. Tem a tabelinha. Pega a tabelinha. Como é que é essa tabela aqui, ó? Arcanos maiores e menores. Relações duodecenárias. ou de 12. Onde são 12 signos? Vamos lá. O primeiro, é né, O Papa. Qual é o signo que é a carta 5? É Carneiro. Qual é o planeta? É Marte. Eu vou colocar onde essa carta? Em é Marte. O signo dele é Marte. Depois, a carta 6. Sou namorado. Eu ponho em Vênus. Está aqui. A carta 7, que é Gêmeos, eu ponho em Mercúrio. A carta 8, que é Justiça, eu ponho na Lua, lá embaixo. A carta 9, que é Leão, que é o Sol, eu ponho no 22, no Sol, que é lá em cima. A carta 10, que é a Roda da Fortuna, que é Virgem e Mercúrio. A carta 12, que é a Balança, signo da Balança, eu ponho em Vênus, que tem só sete planetas. A carta 14, eu ponho em Marte. A carta 15, eu ponho em Júpiter. A carta 16, eu ponho em Saturno, a carta 18, hein? Saturno, porque é o mesmo, planeta para dois signos. A carta 19, hein? Júpiter. Eu coloco carta 1, carta 13, carta 21. Pronto, eu tenho pai, mãe e filho, a Trindade de Deus. Coloco os sete planetas, cada planeta, as sete cartas dos planetas na sefirote correspondente. E aí eu coloco os signos relacionados aos planetas. É só pegar na tabela, ver que planeta é e vai pôr na carta. A relação tá aqui. Que que eu tenho colocado aqui nesta Cabalá? Eu tenho uma Trindade e tenho os planetas, e os signos estão relacionados aos planetas. Que pergunta que eu posso fazer no signo ligado aos planetas? O que, que os planetas representam em nós? Representa a nossa Constituição interna. Os signos representam a nossa Constituição externa. Eu tendo as cartas nessa disposição, que é a terceira disposição que eu estou dando para vocês, o que, que eu vou perguntar? Só posso perguntar sobre os planetas. Porque está tudo amarrado no planeta. O signo está amarrado com o planeta. Tem a divindade, que é a trindade. Eu tenho sete cartas que correspondem a sete planetas. E essas eu fui colocando aqui dentro. E o que, que eu posso saber de planeta e da divindade? O que? A minha consciência é interna. Posso perguntar coisas do meu coração. Do meu órgão coração. Não estou dizendo de amorosa. Coisa do meu coração. Como é que está meu coração? coração coração é sol Qual é a carta do coração é a carta 22 que vai te responder tá lá em cima coração é o centro nosso é o sol interior que eu tenho como é que eu sei que o coração está relacionado com tudo isso de onde que eu tirei isso vem na tabela vamos lá Pega a relação centenária, Por que, que eu tô falando isso? Agora vocês vão saber. Pega essa relação aqui, ó. Aqui tem o planeta sagrado Sol. É a carta 22, chamada Mundo. É o Sol. A carta é Sol, A carta 20 é Saturno, a 3 é Vênus, a 4 é Júpiter, a 17 é Mercúrio, 11 é Marte, 2 é Lua e 22 é Sol. O que, que eu posso perguntar para o Sol aqui? Vou ver aqui o órgão interno. A última coluna, órgão interno, tá vendo? Vou perguntar como é que está meu coração. Alguém está me consultando, quero perguntar para ela. Me pergunta como é que é meu coração físico. Eu sou médico, eu sou naturalista. Vou perguntar o coração dela, vou perguntar o meu coração ali. Vou ter a resposta do coração. A carta 2, Lua, lá embaixo, vai me responder sobre o sistema digestivo. A carta 3, Mate, vai responder sobre a vesícula biliar. A carta 17, Mercúrio, vai responder sobre o pulmão. Só seguir a coluna. A carta 4 vai responder sobre o fígado. A carta 5, vai responder sobre o sistema urogenital. E a carta 20, sobre o baço. De uma maneira de fazer. De perguntar e adquirir conhecimento. Eu vou adquirir conhecimento sobre a minha fisiologia interna. Eu Posso saber como é que eu sou respondendo lá. Agora, como é que eu vou saber a resposta? A vozinha vai me falar lá dentro. Ela tem que falar lá dentro. Vai perguntando até que ela fale. que mais que vocês querem saber aí? O meu raio. Tem muitos que são do raio que o parta. Querem saber qual é o meu raio. Então, onde está o raio aí? A cor. Tá aqui, ó. Raio do planeta. Quero saber de que raio que eu sou. Quem que vai responder? É a carta daquilo. Ele vai falar lá dentro de você. Azul. Aí eu vi azul, só azul. Pronto. Aí veio do espiritual. É verdade, sou do azul. Mas tem que vir a vozinha. Sempre a vozinha que tem que falar. Se ela não fala, não está conectado, está desligado, precisa ligar na tomada. É aberto. Como você quiser. Lança a carta. Agora, essa distribuição: você tem a divindade, que sabe tudo, e você tem os planetas. E dentro dos planetas você tem os signos. Aí eu tenho os órgãos. Vamos fazer para o signo? Quem que gosta de astrologia? Signos. Como é que nós vamos fazer a quarta montagem? Vamos montar signos agora. Daí vocês concordam que é assim dos planetas? Está tudo no planeta. Está consertado no planeta. Ele vai ter responder. Está tudo amarrado. É só fazer pergunta. Agora, onde que você vai se posicionar para fazer pergunta? Você não sabe qual é o seu planeta, sabe? Você põe no planeta. Você sabe o seu signo, mas não sabe o planeta. Nem todo mundo que sabe o planeta sabe o signo. Se posiciona onde está o seu signo. Vem na relação dos 12. Que signo que vocês querem saber? saber alguma coisa sobre os planetas. Eu sou signo e quero saber sobre planeta. Onde que eu me posiciono? Pega a relação do decanário. Por exemplo, eu sou o signo de Leão. Onde eu estou colocado? No Sol. Faça a pergunta ali onde eu estou no Sol. O meu signo é Leão. Eu pergunto ali onde está o Sol. Eu estou no Sol. Meu signo está no Sol. Ah, eu sou de Sagitário. Sagitário. Onde está em Júpiter? Eu me posiciona em Júpiter para perguntar. Onde está Júpiter? Qual que é Júpiter? Júpiter é quatro. Eu estou em quatro e vou perguntar em quatro. O que que é quatro? Qual que é a sefirote quatro? Misericórdia. Quero saber por misericórdia o que que é o meu coração, o que que é meu fígado, o que, que eu tenho. Ele vai te responder. Isso é para planetas. Vamos fazer para signo. Mesma coisa. Carta 1, carta 13, 21, igual. Onde estão os planetas? Mesmas coisas, não mudou nada. Só que ao invés de colocar o signo amarrado com o planeta, eu vou colocar o signo no signo. Fica o quê? Estrutura espiritual, pai, mãe, filho, sete planetas e os signos. Aí eu tenho o quê? O tarô completo. É mais forte do que o anterior. Que o outro só é com Constituição interna. Agora é tudo. É o interno, os planetas, é Deus e mais a minha personalidade que é o meu signo. Porque o tarot tem três cartas banhos, sete planetas e doze signos. Eu quero saber coisas dos signos agora. Meu signo. Será que aquele signo é bom pra mim? Será que o me ajeito? Etc. tá então, vamos ver. Como é que eu posiciono? Um, treze, vinte e um, igual ao anterior. Dois, três, quatro, onze, 17 vinte e vinte e dois, igual ao anterior. Não mudou nada. Essas que vão mudar. Onde eu vou botar a carta 5? Em cinco mesmo. Lógico. Agora ela é separada. Eu ponho 5 e 5. Onde eu vou pôr a carta 6? Diferente. 6. Onde eu vou pôr a carta 7? Rode. Onde eu vou pôr a carta 8? Na vitória. Onde eu vou pôr a carta 9? Isso. Onde eu vou pôr a carta 10? E onde eu vou pôr a carta 11? Não tem? Vou pôr no 2. Onde eu vou pôr a carta 14? No 5. A carta 15. No 6. A carta 16, no 7. A carta 18. No 9. E a carta 19 no 10. Pronto. Tá posicionado. E manda a bala na pergunta lá. Agora, qual é o signo que eu estou? É onde está meu signo? Eu sou Ares, onde eu vou estar? No 5. Eu estou no 5, sou Ares. Eu me posiciono aqui em Geburá na justiça, para fazer pergunta. Como é que é se posicionar aí no signo? É por justiça eu quero saber. Por justiça eu quero saber as coisas do meu signo. Por que, é que eu sou tão deficiente? Porque esse signo é tão ruim nesse aspecto. Eu quero a justiça para o meu signo. E aí ele vai se conectar, porque cada caminho do tarô é tudo interligado. E também a própria Kabbalah, todos os caminhos são inter Ligados, todos eles se unem, todos eles estão conectados entre si. Não existe nenhuma sefirote isolado. Tem alguma sefirote isolada aqui? De qualquer uma você chega a qualquer outra. É só seguir o caminho. É uma outra disposição que vocês fazem aqui. Então, gente, tem quantas disposições? Vocês têm uma disposição livre, que a gente já falou. Qual é a segunda disposição que vocês têm aqui? A do louco que vai perguntando, a dos planetas e a dos signos. Vocês podem criar posições. A gente está criando posições. Isso não é obrigatório. Nós é que criamos. Qual seria a outra posição? Usar somente 10 cartas do tarot não estou usando o tarot completo, eu uso a carta de 1 a 10, coloco aqui em cada um correspondente, eu tenho 10 cartas que são 10 aberturas para o que eu estou perguntando aqui bom, a primeira que eu tenho é um roteiro de iniciação, a segunda que eu tenho eu ponho o louco onde eu quero saber a resposta, distribuo todas as cartas aí e ponho o louco que é a carta onde eu quero saber quero saber sobre Biná, me abre as 50 portas, me abre a primeira, mas não vai pedir para abrir as 50, pede para abrir uma por uma, demora, mas pô, tem que saber a 50. Você tem que passar uma por uma. Começa pela primeira. Aí, como é que você faz para saber sobre a sabedoria? Distribuiu todas as cartas. Repetindo, como é distribuir as cartas? Fazer do redutor de E vai pôr das cartas aí. Aí você põe o louco onde você quer para saber o que você quer sobre justiça, sobre beleza, qualquer coisa que vocês quiserem. É a segunda coisa. A terceira é planeta. Eu tenho as três cartas mães: um, treze e vinte e um. Depois eu ponho sete planetas e ponho os signos amarrados aos planetas no local dos planetas. Essa é a terceira disposição. A quarta, eu separo planetas e signos. Ponho as três cartas mães, ponho sete planetas e ponho os signos agora, como eu falei, nessa disposição. É mais uma leitura prática que eu uso a lá. A quarta, você põe as três cartas mães: Mago, Morte e Louco. Aí você põe os sete planetas conforme os signos. Você põe a carta 2, que é Lua, na Lua. Aí você usa o símbolo do planeta. A cada símbolo você vai colocando a carta, as sete cartas. Você já posicionou três cartas mães e sete cartas dos planetas. Agora, se você olhar na relação do Decenária, você vai ver que cada signo estão amarrados com sete planetas. Tem planeta que serve para dois signos. O que, que você faz? Você põe as cartas dos signos nos planetas. Como a tabela está mostrando? O que, que tem a sua Kabbalah? Ela tem somente a divindade e sete planetas. E pergunta o que você quiser saber relacionado aos planetas, relacionado aos signos mais aos planetas, essa é a terceira vamos falar da quarta, é sobre o signo é a mesma coisa, põe as três, põe as sete e depois põe essa fazendo a redução aí pergunta sobre o signo onde você se posiciona, onde cai seu signo se é na carta cinco você vai se posicionar, você é de que signo? Aries Onde eu me posiciono? Na justiça. Estou na justiça e quero saber coisas do meu signo. Quem vai responder é a Sefirote Justiça. Vem pela justiça. Vai te trazer, no critério da justiça, o conhecimento do seu signo. Aí o meu signo é 6. Qual que é o signo relacionado ao 6? Olha na tabela. Touro. Quem é de touro se posiciona em Tiferete. A resposta vem pela beleza do que ele perguntar sobre signo. Qual é o signo relacionado ao 7? Carro. Olha na tabela. Gêmeos. Carro. A resposta vem por honra. Qual é o signo que vocês querem? Capricórnio. Capricórnio, qual que é a carta de Capricórnio? Vejo na tabela. É? 20, é Saturno. Vai te responder, quem que vai responder? A Justiça também. A Justiça responde para Áries e responde para Capricórnio. E Aquário também. O que tiver. Porque a estrutura é essa que nós adotamos. Porque o dois já tem, dois é a mãe, já está preenchido. Aí nesse caso é separado. Porque eu estou separando cartas mães, planetas e agora separando signos. Alguns não vão ficar com carta. Tem alguns que não ficam. Ou seja, Tiferete não responde teu signo. Ele te responde, mas via outros canais, não por ele. Não tem problema, porque vai ficar alguns pontos sem preencher.